Com o fim da Copa, a população avalia o que o Mundial deixou de bom e também de ruim. Em São Paulo, o tema, olha, divide opiniões. Fim de jogos do Mundial. Hora de avaliar o que a Copa deixou para o país. Nas ruas da maior cidade do Brasil, as opiniões se dividem entre elogios e críticas contundentes. Eu fiquei feliz pelo povo, foi, como sempre, muito generoso, recebeu todo mundo bem. Eu estou vindo da Zona Leste agora, vi Itaquera lá do mesmo jeito que sempre foi, com a favela do lado do estádio caro daquele. Foi um oba-oba que não vai dar nada para nós, só isso. Eu acho que a expectativa foi atendida, a expectativa, né? Mas deixou um pouco a desejar com relação à seleção, né? As obras de infraestrutura também. Na capital paulista, um dos maiores legados foi a construção da Arena Corinthians, na Zona Leste. O estádio recebeu a abertura do Mundial e outros 5 jogos. E valorizou o bairro de Itaquera. Em todo o país, a construção dos estádios foi prioridade. Em seguida, veio a preocupação com os aeroportos. O novo terminal do Aeroporto Internacional de São Paulo, em Guarulhos, por exemplo, foi entregue em cima da hora, mas conforme foi prometido. O segmento dos hotéis também comemora o Mundial. Só na capital paulista foram 500 mil turistas entre brasileiros e estrangeiros. O turismo de lazer entrando é que nós podemos trabalhar São Paulo como a Nova York ou como a Buenos Aires, que tem o turismo de negócios durante a semana e tem o turismo de lazer muito forte aos finais de semana. E São Paulo, assim como cidades como Nova York, tem a melhor gastronomia da América Latina, tem os melhores serviços, tem muitas, são mais de 200 peças de teatro, cinema, shoppings. Segundo a Prefeitura de São Paulo, o turismo durante a Copa injetou R$1 bilhão na economia do município. A administração reconhece alguns pontos negativos, como o trânsito congestionado em dias de jogos e a invasão de turistas à Vila Madalena, na Zona Oeste. Algumas medidas tomadas para tentar resolver essas questões poderão ser usadas também em outras ocasiões ou até mesmo se tornarem permanentes. Tanto as faixas exclusivas, o horário delas, como o rodízio, são medidas que vêm sendo estudadas ao lado de outras na Secretaria Municipal de Transporte. Não tem nenhuma decisão nesse sentido na Prefeitura, mas sem dúvida nenhuma a experiência foi válida. Mas nem tudo o que foi prometido antes da Copa foi concretizado. Quem não se lembra do trem-bala que ligaria Campinas a São Paulo e o Rio de Janeiro? A iniciativa do governo federal sequer saiu do papel. Uma outra obra que não ficou pronta para a Copa do Mundo é esta aqui, a linha 17 Ouro do metrô, que utiliza o sistema de monotrilho. Ela vai ligar o Morumbi ao aeroporto de Congonhas. No início, a linha deveria ficar pronta em 2013, mas a obra ainda está longe de terminar. O problema é o custo, né? Os altos custos. Foi aquela coisa mal planejada, mas que deu certo, sem querer, graças a Deus.